Bem-vindos a mais um Quadro Preço Especial, e no programa de hoje vamos falar sobre Dylan Dog, a nova série, as edições 3 e 4. Bem, quem está acompanhando o Dylan Dog e as duas Dylan Dog, né, a série clássica e a série, essa nova série, que começou lá no número 340, 338 na mensal, né, italiana, em 2015 ainda. Essa aqui já são 2014, essas duas são de janeiro e fevereiro de 2015, né, edição 340 e 341. Tá vendo uma certa diferença de desenvolvimento do personagem. Na série clássica, elas estão focadas mais no cenário, e o personagem, né, o Dylan Dog, ele vai se construindo à medida que os desafios vão aparecendo. Nessa nova série, a gente vê um restabelecimento do personagem, não tanto do cenário. O cenário é a Londres ou a Grã-Bretanha mais atual. Então, existe uma adaptação dos coadjuvantes, do Dylan Dog, do Groxo, e como que ele se insere nesse novo mundo mais moderno. É que a série clássica do Dylan Dog, ela começou nos anos 80, e para ter essa sensação de se passar numa mesma época, de ter um desenvolvimento sem envelhecimento do personagem, parece que todos os enredos, eles não são ligados ao nosso tempo. Parece que os anos não se passaram. O Dylan Dog, ele não começou em 86 com 30 anos de idade e agora ele está com 60. Não, ele sempre teve esses 30 e poucos anos, e as histórias, elas são travadas num tempo. Com a nova série, os roteiristas, eles tentaram trazer o personagem para uma narrativa mais contemporânea, para um período mais contemporâneo, que vai remeter, na verdade, às histórias dos super-heróis da Marvel, DC, onde o desenvolvimento, onde os enredos, eles são sempre contemporâneos, e o personagem vai sofrendo reboots discretos com o passar do tempo. Isso aí é muito mais para Marvel do que para DC, que tem suas crises para apagar realidades. Mas por que eu estou falando isso? O que eu vejo nessa nova série do Dylan Dog é ele tentando entender como funciona, tentando se inserir nessa ideia tecnológica que já tem desde os anos 2000, mas a partir desses anos 2010, com smartphones e tal, a gente está mais conectado, e ele precisa ter essa conexão maior para fazer para conversar melhor com o público atual. A gente tem questões mais politizadas dos autores, criticando a situação atual da Inglaterra, mas que se propaga em todo o resto do mundo. Na Dylan Dog, nova série, a partir do número 339, e agora na 341, quer dizer, as edições 2 e 4 da bimestral da Mythos, a gente tem a política inglesa bastante presente, bastante óbvia, jogada na cara, como heróis, como vilões, mas fazendo parte da narrativa contemporânea. Dylan Dog está inserido agora na narrativa contemporânea. E os personagens que foram adaptados, por exemplo, acho que um dos principais, a gente vê aqui na edição número 3, que é o Inspetor Bloch, que sempre acompanhou, né, o Dylan Dog, e ajudou ele a participar, a sobreviver e não ser preso. Ele finalmente se aposenta na primeira edição. Ele morre e desmorre, mas essa terceira edição, né, que chamou Um Velho Começo, o Dylan Dog vai fazer uma visita para o Inspetor Bloch e ver como que ele está curtindo a aposentadoria. Então, vamos para as edições já, para mostrar essas características novas. A primeira, a edição número 3, que foi publicada na Dylan Dog 340 em janeiro de 2015, tem o texto do Michel Imeda com o desenho do Marco Nisoli.
E aqui, como eu disse, o Dylan Dog vai fazer uma visita ao Block. Ele está vivendo numa cidadezinha pacata, chamada Wicked Ford, onde todo mundo se conhece. Dentro dessa cidade, a gente tem um músico bastante famoso, que é um garoto com uma deformidade. Essa deformidade, ela vai remeter aos filmes do David Lynch, né? Ao Homem Elefante. É uma referência que os autores querem trabalhar, né? Que o Michel Meda quer trabalhar. E o garoto, ele é uma personalidade na cidade porque ele é um exímio músico que toca violino. Essa aqui, por exemplo, essa é a página onde o Block e o Dylan Dog vão assistir o concerto do garoto. E, em paralelo com isso, a gente vê outros três adolescentes que passam pela cidade. Eles são caronistas, estão querendo ir para um concerto de rock numa outra cidade, acabam pegando carona, e é uma carona que não vai ser muito agradável. A história parece que ela, durante 70% da revista, ela vai mostrar esse desenvolvimento do Block, que o Block está fazendo nessa nova cidade, qual a relação dele com o Dylan Dog agora que eles estão afastados. E nas últimas 20 páginas tem o baque do terror de uma forma, um soco na cara, um chute no estômago e qualquer coisa assim. Porque ela acontece com tudo e de uma forma arrebatadora, mostrando elementos não só do David Lynch, que já tinham sido mostrados, mas algumas coisas mais grotescas, de um terror meio Paul Verhoeven. Tem uma cena em específica que vai me lembrar muito, muito o 4 do Vingador do Futuro, né, do Total Recall original do Schwarzenegger. E essa é a única pista que eu quero dar. Leiam a revista, vocês vão ver do que eu estou falando. É uma mistura de 4 com Cthulhu, né, com Lovecraft. E é bem legal. E é orgânico. Ela ocorre de forma meteórica, de repente, vai envolver depois o Dylan Dog e o Block de novo, juntos, numa investigação, mas ela é de uma forma bastante orgânica, gostei bastante dessa edição. A edição número 4 já é o Dylan Dog em Londres, novamente. Aqui a gente vai ter a apresentação do John Ghost, seria o novo arqui-inimigo do Dylan Dog nessa nova etapa da vida do personagem, da vida editorial da revista. E é uma apresentação que já tinha sido mostrada na edição número 5 da Dylan Dog série clássica nacional. Foi só uma apresentação, algumas páginas a mais. Qual que é a ideia? Aqui a gente tem o Angelo Stanno fazendo a capa, o epílogo e o prólogo da revista, mas a história basicamente é do Roberto Recchioni com a Daniele Begliardo. São artes, aqui, principalmente dá para perceber uma diferença, mas ainda assim a arte não atrapalha. O lance era a apresentação de um personagem que parece muito com o Major Desastre da DC, né? Eu já comentei isso num outro episódio que aparece essa apresentação. O Major Desastre, que é um cara que tem uns praticamente. O único poder dele é causar o caos com o menor movimento possível. O próprio John Ghost, ele fala que ele é a borboleta que bate asas no Equador para estourar o tufão do outro lado do mundo. Quem é o John Ghost, né? Ele é um personagem mega rico que trabalha para a coroa britânica, para causar o caos completo na cidade, no mundo inteiro, para favorecer a Inglaterra economicamente. O Ghost, como o próprio nome diz, ele é um fantasma. Ele está representando esse poder econômico, mas assim como o Ghost representa o poder econômico e todas essas mudanças, ele causa mudanças no mundo para favorecer a Inglaterra. Existem outros, sugere, né, pelo menos o roteiro, que outros países com grande poderio econômico também tem seus
próprios fantasmas manipulando o mundo, causando guerras, causando desastres para favorecer a economia de um país ou do outro. A história especificamente vai tratar sobre o lançamento de um mega celular, de um mega smartphone à la Apple, o mais caro de todos, que vende simplesmente por ele ser caro e porque todo mundo quer ter, só para esnobar as outras pessoas, mas isso está trazendo uma onda de ódio naqueles que não têm o produto e uma onda de ódio generalizada que vai causar morte pelo mundo inteiro. O Dylan Dog então é contratado pelo Ghost para investigar o que está acontecendo, por que, que isso está ocorrendo. Digamos que foi um efeito secundário que o John Ghost não estava esperando. E durante a investigação a gente vai ver, acho que uma das coisas mais legais é essa adaptação do Dylan Dog à sua completa inaptidão tecnológica, a interação dele com uma inteligência artificial chamada Irma. Ele encontra alguns personagens famosos, como o Gordon Ramsay, que é um chefe que aparece na televisão, tem vários programas. Ele encontra com o Alan Moore. A gente tem passagens que vai lembrar muito 007. É uma mistura bem interessante de personagens e de elementos que vão compor essa história que chama Serviço do Caos. E vão construir quem que é o John Ghost, o que ele reserva para as próximas edições. Mas é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês leram Dylan Dog, estão lendo a nova série ou a série clássica, comentem aqui, a gente conversa nos comentários. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem o vídeo e me siga também no Instagram, no @prestogaudio. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.